bater palmas à vontade. E podem bater palmas ao próximo convidado. De novo, Paulo Paradela. Obrigada. Paradela com o seu título Sou Como Sou, que acabámos de ouvir, que também dá nome ao álbum que temos a oportunidade de mostrar neste dia de abertura do Verão Total para a RTP, de Guimarães para o Mundo. Nós fazemos novo intervalo e já vamos voltar. Até já. Parabéns, Paulo. Muito obrigado.